Sossego, né? Estou em Araçariguama. Descobri esse local aqui através do Google Maps. Olhando de cima, descobri esse local aqui. E hoje resolvi fazer uma inspeção aqui. Já é bem animadora, porque tem uma estradinha, uma antiga estradinha aberta aqui, que eu não sei onde vai dar. Daqui a pouco nós vamos ver onde vai dar essa estradinha. Eu vou subir toda a vida. Um subidão. Vocês devem ter acompanhado na abertura aí. Muito íngreme. E totalmente adverso. Teria que estar realmente com a motinha preparada para poder vir aqui. E eu falei para você que eu já fico animado porque na subida aqui, né, esse morro praticamente é todo de pedra. Pedra, quartzo, tudo quanto é tipo de pedra. Aqui atrás tem uma pedreira, onde eles extraem brita, mas já acharam ouro lá, né? Nessa pedreira. Vários caminhoneiros disse que ao explodir as pedras lá, eles foram lá e tinham os pedaços de ouro lá, as pepitinhas de ouro. Então, os próprios caminhoneiros pegavam essas pepitas, porque a empresa ali, na realidade, é em brita, é da Votorantim. Ela faz cimento. E o morro que tem ouro em Araçariguama é aquele do outro lado lá, ó. Naquele lado, não dá para ver por causa dessa vegetação seca. É aí que eu quero falar. Tá vendo essa vegetação aqui? Todo esse morro aqui, ó, a vegetação não vai aqui, né? Ela fica seca até morrer. Seca esturricada. É aí que me chamou a atenção, porque esse morro visto de cima é tudo seco. Então ele tem bastante minério. Minério que não deixa as árvores crescer. E aí eu resolvi dar uma chegadinha aqui, que eu estou insistindo nessa região de Araçariguama. E olhando aqui o chão, as pequenas partes aqui, já me animou. Vou dar uma mostradinha para vocês aqui, ó. Olha só que chão animador, tá vendo? Óxido de ferro, ó, tá vendo? Quartzo. Isso aqui nas quantidades pequenininhas, né? Que aqui deu uma enxurrada, parou aqui, ó. Tá vendo? Isso no visual que eu estou vendo aqui, ó. Aqui. Malacacheta aparece, ó. Ó, quartzo fumê. Olha que bonito. Olha aqui como brilha esse quartzo. Esse é onde parou a enxurrada aqui, ó. Agora, se nós formos levantar aqui, ver as partes maiores, aqui, olha que quartzo bonito. Me diz aí, olha que quartzo fumê. Ó. Todo o chão é assim. Eu tô começando a subir o morro agora, mesmo. Essa aqui é a parte, você vê a quantidade de óxido de ferro, é impressionante, cara, ó. Quantidade de óxido de ferro aqui é impressionante, ó. Muito, muito, muito. E dessa vez eu trouxe detector de metal, olha aqui, ó. Ó, pesada. Uma bola de ferro, cara. Quartzo fumê. Olha. Olha esse quartzo, quantidade de inclusão que tem nele. Tudo brilha, tá vendo? Tudo brilha. Vamos subir. Lá pra cima tem umas pedras maiores ainda. Porque aqui é a parte de baixo. É muito, cara. Vou olhar aqui, ó. Um quartzo, mas olha só a quantidade de inclusão de óxido de ferro que tem nesse quartzo. Olha aqui. Olha esse aqui. Aqui, ó, uma borra de ferro aqui, tá vendo? Dá pra ver aqui uma borra de ferro. Ó. E aqui junto com quartzo, ó. Olha só que veio, louco. Ó. Aqui o quartzo junto com a borra de ferro aqui, ó. Olha as pedras de quartzo, velho. E olha a quantidade aqui. É muito, cara, ó. É muito mesmo, ó. Tava estourando aqui, ó. Passar o detector em tudo aqui. E é lógico, vou levar uma amostra desse aqui também.
amostra dessa terra também. Pegar uns punhadinhos aqui, ali, particular, tá vendo? Tudo é quartzo, ó. Tudo é quartzo. Essa enxurrada que passou aqui, ó, de repente pode ter concentrado alguma coisa aqui, ó, tá vendo? Nessa areinha aqui, ó, tá vendo? Pode ter concentrado alguma coisa aqui, ó, nessa areinha. Então também pegar uma amostra dessa areia aqui e levar embora. Mas é muito, cara. Olha os quartzos, a cor dos quartzos. Ó. Olha isso. Quartzo leitoso junto com fumê. Cara. Aqui vai ser bem propício mesmo, tá? Bom, vamos lá. Dessa vez eu vim equipado, vim com detector de metal. Nós já vamos começar a passar um pouquinho aqui, ó. Passa um pouquinho aqui e vamos subir morro, né? Passar um pouquinho aqui, né? A gente sobe um pouco mais o morro, então, até nós chegar lá no grelhinho do morro lá. Vamos ver o que tem por aqui já. Vamos lá, vou colocar a câmera na cabeça aqui. Bom, vou dar uma ligadinha aqui. Vai ser uma passada rápida, porque na verdade o nosso intuito é lá em cima. Vou diminuir o som aqui, porque como tá bem silencioso. Dá uns. Pensei até que a máquina estivesse louca. Olha. Isso aí é alguma coisa muito funda. Tá vendo? Porque tem que dar um estralo para estar em cima, entendeu? É muito fundo, é também muito complicado. Porque o chão tá tão duro. Pegar as coisas que tiver mais superficial, né? Olha. Opa, aqui parece que no mato faz uns barulhos esquisitos. Deu alguma coisa aqui, mas parece que tem uma sujeira aqui de. Alguma sujeira, cara, porque tem um monte de pedaço de caco de vidro, tá vendo? Os cacos de vidro aqui, ó. Então pode ser que tenha alguma. Já até vi aqui. Nem precisou. Já até vi aqui. Deve ser a lanterna do carro, não é? Algum carro já veio aqui pra cima. Tem um monte de caco de vidro aqui, ó. Tem a lanterna do carro aqui, ó. Parafuso da lanterna do carro. Bom, então já não é um lugar tão inóspito assim. Até agora estou vendo ali, tem um monte de caco de vidro quebrado do carro, né? Então é bem provável ter muita sujeira aqui. Passar mais um pouquinho aqui.
Opa. Dá e some, tá vendo? Estranhamente, né? Ah, deu pra ver aqui também, ó. Ó. Alguém deu tiro aqui, ó. A câmera já acabou a bateria. Bem na hora que eu achei aquele projétil lá. Aquele. Enfim, eu nem sei se gravou. A bateria tá no osso também, tá vendo? Pode ser isso daí. Eu comecei a gravar e acabou a bateria. Mas enfim, trouxe outra câmera aqui. Aí eu mesmo desci um pouquinho mais, cavoquei ali e achei outro pedacinho de ferro. Vou dar mais uma olhadinha pra cá antes de subir. Lá, passar um pouquinho pra cá. Estabanado. Fica aí. Passar um pouquinho aqui pra cima. Muito ferro, tá vendo? Olha a incidência de ferro, cara, tá vendo? Tudo isso aqui, velho, ó. Olha. Tudo é ferro, velho. Mas fica até doido, ó. Vou até tirar isso aqui e colocar só mineral valioso, porque só ferro, cara, olha. O murro é repleto de ferro. Mas tá vendo? É tanto que acaba afetando até no aparelho, né? O aparelho não para de riscar o ferro ali. Aí, um veio de quartzo. Ó, que quartzo, ó. Bem no meio da rua, quartzo, ó. Meu, esse morro todo é de quartzo, cara. Tá certo que o ouro aqui de Araçariguama era um ouro em pó, né? Tirado do quartzo leitoso. Quartzo leitoso e fumê, né? Aquele quartzo escuro, leitoso. É o mesmo daqui. Opa, aqui tem alguma coisa. Isso não é uma coisa pra mim já não perder tempo aqui, né? De repente alguma coisinha, já nem perco tempo aqui. Pôr mais profundo agora. Será que é isso aqui? Não. Isso daqui ainda. Era aquilo ali, mas. Mais alguma coisa, né? Tem mais alguma coisa aqui. Aqui. Aqui ainda. Muito pequeno, hein? Nossa, eu vou dar até na dúvida. Deve ser essas pedras aqui, viu? Pior que agora eu coloquei aqui. Não é essas pedras, não. Cara, é muito minúsculo. Uma fagulha de alguma coisa, velho.
Pensa que foi, ainda tá aqui, ó. E é forte. Não é fraco não, é forte. Aí. Aí. Aí tá aqui. Tá aqui. Seria. Caraca, velho, que pode ser aqui, né? Não, tá, tá aqui, ó. Tá aqui esse negocinho aqui. Não, aqui é mais capim. Aí não dá pra identificar, não. Não dá pra identificar, cara. E é um desses aqui, ó. Cara, olha. O que seria? Qual seria esse aqui, velho? Olha isso, que interessante. Não é? Não é? Não é? Não é? Quem desses? Isso aqui. Que isso, cara? É isso. Carvão, velho. Olha que é carvão. Olha aí. Mas pegou, você viu? Não sei se é isso mesmo, não. Pode ser isso, velho. Não é possível. Não, velho, diz que tá aqui ainda. Porra, pra cá pra ver se, se tá aqui mesmo. Eu tô comendo bola. Ainda tá aqui nesse chão aqui, não tá? Ele tá aqui ainda, ó. Eu tô moscando zero hora, tô achando que tá ali. Mas tá aqui nessa terra meio esquisita aqui, ó. Seja que for, tá aqui, ó. Tá achando que tava ali. Deixa eu tirar tudo pra cá. Nossa, tá pitando aqui, pitando é forte ainda. Cara, vou dar outra calibrada nessa máquina. Pode ser erro de calibragem, não é possível. Calibrar bem em cima aqui, ó. Tá vendo aí? Era erro de calibragem, ó. Esse é aquele farelinha, eu coloquei só pra ver. Então é o seguinte, morra muito minério e o aparelho fica doido. O aparelho fica doido. Aí. Não sei como é que eu vou fazer para lidar com isso, não. Eu vou persistir assim, porque eu sou um cara persistente, né? Uma quantidade de quartos aqui, cara. Uma ali no meio. Eu sou um cara muito persistente, cara. Tô indo na lateral porque o trator que fez isso aqui jogou pro lado. Tá vendo? Ali, ó.
uma bolota de quartzo aqui, dá uma olhada. Olha isso. Ah, viu que a máquina dá um grito, depois para, né? Vai dar um grito e para. Ah, vamos subir mais para cima? Vamos subir mais para cima, que nós estamos aqui na rebarba, vamos ver o que tem lá em cima no alto. Vamos lá. Vamos para cima. Improvisando a subida aqui. Nossa, mas é muito fechado aqui, velho. Aqui não passa nenhum carro, não, nem uma moto, nada. Tudo seco, mato. Aí, repara aí. Tudo seco. Ó. Chama que tem uns quartos. Estão cheios de quartos, é. Dá uma paradinha aqui. Também improvisado aqui, não encarrega as coisas. Mas tá bom. Uma olhadinha nesse chão aqui. Não é? Também. Muito óxido de ferro, caralho. Olha isso aqui, amarelinho aqui. Caraca. Aqui é. Dei sorte assim. Vendo? Muito óxido de ferro. Muito ferro, na realidade, né? Bola de ferro. Tudo é ferro. Aqui o certo é vir com mais calma também para poder entrar dentro desse mato, olhar aí para baixo esses barrancos. Olha o peso disso, velho. Isso é pesado pra desgramar, velho. Vamos lá, vamos rolar não. Vamos pegar a máquina lá, já vamos passar aqui. Pra ver como é que é canto aqui. A machadinha que tá aqui debaixo. Tá escutando esse barulhão aqui, ó? É a Castelo Branco lá embaixo, ó. Machadinha, se precisar furar e cortar alguma coisa, a gente já tá com ela aqui. Amarrei mais ou menos aqui pra poder trazer ela. Vamos lá. Vamos ver o que tem aqui. Oi. É muito ferro, cara, tem aqui. Muito, muito ferro, hein? Dá sempre uns toquinhos, né? Se tiver, dá uma olhadinha aqui pra dentro, como é que é aqui, ó. Tem uns buracos aqui, velho. É muito quartzo que tem aqui, né?
Ó, o pneu da minha moto. Tem alguma coisa aqui. Pode ser, tá vendo? Aqui para a enxurrada. É uma coisinha pequenininha aqui, né? Parece que eu vejo alguém. Tem alguma coisa bem pequena, né? Só que ela tá espalhada, não tá num lugar só que faz pip, sabe? Ela tá bem espalhada. Aí, tá vendo? Aí. Ó. Algumas coisas muito pequenas. Muito espanto. Muito pequena. Parece que tem alguma coisa. Muito pequena, já viu, né? Aqui na minha mão. É muito minúscula. Aí. Seja o que for, é tão minúscula, cara, que não tem. Não vou conseguir separar aqui, ó. Aí. Seja o que for. É muito minúscula. Seja o que for, é muito minúsculo e tá aqui, ó. Pode ser ouro em pó, tá vendo? Tá tudo amarelinho aqui, ó. Ó. Então vou levar isso aqui. Vou levar essa amostra aqui, ó. Pra casa, entendeu? Tá vendo aí? Que aqui é. É um tipo um baixão da enxurrada. A enxurrada veio tipo um baixão, ó. Acumulou essas coisas aqui, ó. Pode ver que ela canta aqui, ó. Mas é muito. Aí. Tá, desligar e calibrar lá em cima aqui pra ver se tem algum problema na máquina, né? Aí, ó. Vou levar essa terra embora. Deixei que já já eu vim pegar ela. Eu ia até ali pra cima, né, pô? Tô vacilando, eu tô descendo, né, lá pra cima. Ó. Aqui já tá bem mais forte, né? Olha como engana, velho. Tudo essa terrinha, velho. Ó. Nossa, velho, toda essa terrinha preta aqui, ó. Ó. Junto com o ferro e o quartzo. Quartzo preto, tá vendo aquele quartzo? Ó, esse quartzo aqui, ó. Quartzo fumê. Tá vendo? É ferro, quartzo fumê. E aquela terrinha lá, que é a farelo disso aqui, né? Ó, o quarto fumê aqui, ó. Cara, fica sozinho, velho. É meio doideira, né? Você teria coragem de andar sozinho assim, cara?
Cara, essa areinha, ó. Toda essa areinha aqui que tá dando, ó. Ontem um monte de areinha com pedra. Ó. Ó, pode ver aqui, ó, ó, danado, tá vendo? Você vem na areinha com pedra, que assim, ó, ó, ó. Então, areinha com pedra. Aí. Muito, cara, muito farelinho. Peraí, fica pitando direto. Eu vou levar tudo embora essa areinha aqui pra nós fazer uma. Uma análise, se for bom aqui, eu vim pegar mais aqui, velho. Porque como eu disse aqui, era sariguama, o ouro que foi achado aqui foi em pó, ó. Nossa, é muita pedra preta aqui, velho. Vamos descer mais um pouco lá na moto. Agora nós estamos descendo, né? Olha aqui, olha o torrão de pedra preta aqui, ó. Aqui pra baixo tem uma pedreira, bem lá embaixo. Da Votorantim. Que eles extraem brita, né? E aonde eu falei que acharam ouro, né? Os caminhoneiros, né? Que desce pra pegar as pedras quando explode. Ali é uma marmita. Olha lá, a marmita ali. Apesar que as árvores também estão tudo seca aqui, ó. Não sei se atearam fogo. Depois nasceu esse mato. Tá vendo? Vamos descer mais um pouco. Lá pra baixo agora. Parei nessa parte do morro aqui, ó. Tinha um quarto bonito aqui, o quarto fumê, tá vendo? Ó. Olha o tamanho do quarto aqui. Tem muito aqui. Olha aqui, ó. Olha. Buraco de formiga ali, ó. Mas é muito quartzo ali, ó. Dá pra ver ali, ó, um monte. Não sei se foi o trator que veio limpando aqui pra poder fazer o caminho. Ah, escutei um barulho esquisito. E aqui, ó, duas coisas estão me chamando a atenção aqui, cara. Já duas vezes que eu vi. Então, uns barulhos esquisitos. E o mato amassado, tá vendo aí, ó? Mato bem amassado, velho. Então quem amassou esse mato não é um bichinho não, cara. Quem amassou esse mato aí, ó, é um bicho considerável. Bom, mas eu sempre ando com um canivetinho aqui, né, cara? Canivetinho pequeno, tá vendo? Mas se for um bicho, dá pra me salvar minha peça, minha pátria, né? Aqui, ó. Ixi. Aí, né? Nossa, o bolso, minha calça tudo suja. Se for um bicho, dá pra salvar minha pátria, tá vendo? É bom você sempre ter um canivetinho assim. Botar no bolso de cima, que no bolso de baixo tá tudo sujo. É bom ter um canivetinho que se porventura der. Ó. Tá vendo o quarto fumê?
Aí, tá dando em cima do quarto fumê, ó. Dando em cima desse quarto fumê aqui, ó. Aqui, ó. Caraca, mano. O negócio é grande aqui. Caraca. Tá achando o negócio era pequeno? Um bolão de quartzo grande. Tá vendo? Vai ter que pegar a enxadinha lá. Sanche. Olha isso. Esquisito, né? É um quartzo fumê, ó. Um bolão de quartzo fumê cheio de óxido de ferro. Olha aqui. Vamos ver. Esse canto aqui ainda. Tá dizendo que tá aqui alguma coisa, cara. Mas você vê como que é? Muito esquisito, cara. Esse morro aqui é muito esquisito. Eu tô apanhando dele. Confesso a você que tô apanhando. Tô apanhando desse morro aqui, velho. Isso é porque tem muito minério, só sei que eu tô apanhando dele. Tô apanhando e feio, hein? Feio, feio, feio. Ah, agora eu vou lá buscar. Agora cantou bonito. Agora cantou bonito. Vai buscar machadinha. Fica esperto. Tá vendo os amassadão no mato aqui, ó? Ó. Não é possível que isso aqui foi vento, velho. Você viu? Agora cantou bonito lá, hein? Agora cantou bonito lá. Agora tomara que seja alguma coisinha boa, né? Vou guardar o canivete no bolso aqui. Cantou e cantou bonito. E parece onde deu uma enxurradinha, né? Tomara que não seja nenhum lixo, né, cara? Caraca, né? Um monte de quartzo. Olha isso. Quantidade de quartzo aqui. Vamos ver se ainda continua ali. Parece que saiu. Bom, saiu. Tá aqui agora. Agora nós achamos o que que é. Vamos lá. Lá de cá. Não é? Não é? É alguma coisa grande, não é só isso. Não. É alguma coisa muito grande. Vou deixar aqui. Não é grande. O treco é forte. Não é fraquinho assim. Só falta essas pedras. Ah, não. Tá vendo? Você que o negócio é grande. Ah, tá aqui. O que é isso?
pedaço de alguma coisa. Eu achei que era um... Já tinha animado aqui. Já tinha animado aqui, velho. Pedaço de alguma coisa aqui, ó. Deve ser um pedaço de alumínio. Pedaço de alumínio de alguma coisa. Não é. Tem dia que de noite é assim mesmo. Vocês ficaram tudo animados aí, né? Falaram, agora vamos achar o ouro, né? Mas não foi dessa vez. Esse quarto aqui. Fumê. Vou passar pra nós ver, pra dar uma olhadinha por dentro. Tá vendo aqui? Tá vendo o quarto de fumê? Não tem inclusão de... Tem um negócio amarelo aqui, cara. Aqui, ó. Não sai, não. Um negocinho amarelo bem aqui no meio. Cara, tô achando que isso aqui é ouro, hein, velho. Bem aqui no meio. Parte fumê. Ó. Aqui tá podridão, tá vendo? Aqui o lado podre, ó. Junto com o óxido de ferro aqui, ó, parte de cima. Olha isso. Vamos descer mais. Amarelinha aqui dentro. Ah. Será que isso aqui? Vou levar embora também. Vamos embora. Vamos descer mais um pouco. Vamos descer mais um pouquinho. Olha só que interessante aqui. Aqui tem muito mais quartos, tá vendo aqui? Ó. É umas bolotas enormes. Olha todo o mato que tem, tá vendo aí? Ó. Aí você vai ver aqui a formação, por que que esses matos não crescem, tudo seco. Sabe por quê? Que deu pra ver aqui, ó. Ó. Ó como que é a formação disso, ó. Aí. Ó a formação disso aqui, ó. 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 Vendo aí? Aí, ó. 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 Do quarto, ó. Do quarto. Quarto leitoso. Ó. Ó. Ó o tamanho das bolas de quarto. Ó. Aí. Ó. Ó o tamanho. Aí. Esse aqui como que é? Viu? Ferro com quartzo, ó. As bolas de ferros com quartzo. Tudo isso aqui, ó. Ó. Aí. Ó. Susto, cara. Tudo isso, ó. Aí. Ferro e quartzo, ó. Aí. Nossa.
cheio de ferro, velho. Está aflorando aqui, ó. Tudo aqui, você vai ver, ó. No barranco aqui, ó, né? Ó. Aí. Ó. Tamanho das bolotas aqui, ó. Ó. Tamanho dessa bolota. Aí. Quebra a pontinha só pra nós ver aqui, ó. Aí, ó. Cheio de ferro lascado. Aí. Aqui o certo é... é vir com mais calma mesmo. Mas é marreta. Olha isso. Tudo, velho. Tudo aí pra dentro. Aí. Tudo assim, ó. Tudo com esses quartos aqui, ó. Aí. Cara, todo esse morro aqui é de quartzo. Olha esse chão aqui, ó. Aqui. Aqui. Ó. Aí. Acho que o certo é voltar aqui com mais calma, com mais colegas, poder explorar melhor isso aqui, ó. Olha o tamanho dos quartzos aqui, cara. Olha que lindo isso aqui. Tá até amarelão aqui, velho, ó. Ó, amarelão, ferrugem, ó. É muitos, cara, é muitos. É muitos, é um estouro aqui. Esse morro todo tá cheio de quartzo. Tamanho da bolota, velho. Vamos descer mais um pouco, vamos ver até onde vai dar isso daí. Caraca, velho. Tem que voltar de novo, voltar com mais gente. Deixa eu tirar isso aqui que eu passei com a moto aqui. Olha só esse quarto aqui, velho, ó. Isso aqui é impressionante, cara, ó. Isso é impressionante, a quantidade de ferro que tem aqui, ó. Ó. Com certeza que tem ouro também, ó. Deixa aí que eu vou levar essa bola embora. Olha aí pra dentro, tudo lotado. Vamos descer mais pra nós ver.
Caraca, dá pra andar aqui no mato, cada vez tá fechando mais, ó. Nossa, velho. Caraca, velho, agora fechou tudo aqui. Continua andando aí. Tem um caminho, eu vou andar. Vamos ver onde vai dar isso aqui. Um caulim branco no chão aqui. Quartos com caulim aqui. É louco, cachoeira. Olha isso. Nem faço ideia onde vai dar isso. Agora tá fechando de vez, cara. Nossa senhora. O louco, velho. Essa aventura, velho. Nossa senhora. Tô descendo cada vez mais, velho. Não sei onde vão parar aqui. Cara, uma aranha aqui na... Olha a aranha aqui. Putz, grilo, velho. Olha isso. Nossa, velho. Mãe da aranha. Ela tá. Puta, ela aqui. Caraca, velho. Tamanho da aranha aqui, velho. Nossa. Vem aqui. Aqui, minha filha. Não, aqui. Vem aqui nesse aqui é melhor. Se der ferro. Caraca, velho, olha o tamanho da aranha, meu irmão. Olha isso, velho. Você é louco, cheio. Também tô rasgando tudo no peito aqui, né? Ainda bem que tem essa anteninha aqui, cara. Tá salvando eu, velho. Isso não vai dar isso aqui, não. Vamos lá. Vem até aqui e vamos continuar. Aqui tem umas marcas de pneu de moto aqui, ó. Então já veio alguém aqui. Opa! Olha isso. Saímos num caminho aqui, cara. Saímos num caminho aqui, olha só. Um lugar bom pra gente dar uma garimpada aqui, hein? Um lugar bom para passar a máquina aqui, ó. Olha isso. Olha aqui um veio aqui. Cara. Vamos passar a máquina aqui, cara. E ali, ó, tem um limpão legal aí, ó. Cara, que loucura, velho. Mano, tem que ser muito louco pra fazer o que eu faço, velho. Pera aí. Não vai dar certo parar aqui, não. Pera aí. Vai dar certo parar aqui, não. Vem parar aqui. Vamos dar um pezinho aqui, ó. Parar aqui. Olha a quantidade de quartos aqui no chão, velho. Olha ajeitar a moto. Cara, me rasgando pelo meio do mato aí, velho. A aranha tá tudo quanto é lado, pegou eu, cara. Tá até suja a lente aqui. Cara, não vão sair aqui, ó. Quantidade de quartos que tem aqui, ó. Ó. Olha. Uma bolotona aqui. Caraca. Eu tô achando que aquele ali é o rejeito da mina. O rejeito da... Ou é rejeito de lá, ou é alguma coisa. Olha que coisa esquisita ali. Os matos quebrados em cima, tá vendo? Tudo cortado em cima, ali, ó. Muito estranho, os matos cortados em cima lá, ó. Dá uma olhada. Todo esse morro, tá vendo? Não nasce nada não, cara. Planta até eucalipto aqui, não nasce. E aquele rejeito é inteligente. Aquele rejeito lá... Ou aquelas pedras ali não estão à toa. É rejeito de alguma coisa. Será que tem ouro lá?
vocês vão ficar sabendo no próximo episódio. Tá? Porque tem muito ainda para ser explorado. Vou dividir esse vídeo em dois. Compartilha, se inscreva e ative o sininho para você não perder o próximo. O que será que tem naquele rejeito? Naquele monte de pedra? Ainda vou passar aqui, ó. Até o próximo vídeo.